gente tomou em direto com o cara, ali, mas depois você vai ver que eu tô com o bebê, tá de bebê. Bebe, né, pra não perder nem o tiro. Tiveira, chuva. Aro, aro, bebe. A tia, nem me temo ainda. Eu até mãe, né? É. Nishi, tem mulher que ficou sana. É? Tem mulher que ficou sana. Aro, bebe. Pano, não, filho. Aro, pano. É, o que é chongo? É. Aro. Ah, o cobo, bicho, muito enga, blum. Foi um ganja, bebe. Aro, iu. Foi um ganja, bebe. Não, mas não, não. Ah, de cacá, sim, creme, bromo. Aro, iu. Para mim foi ario não sei ainda, mas não mano matou a miruira, o fofo é uma homem o recruira muito fiança em the world. Ah, o sweetheart mande na tema lá nem foi foi na pode ver no batacão só já se for é bom. Six feet anda te, mas longa três e caiu na te ainda te. Mas está a combater com o como combater bem mande in the world. Tô a empere com na chipe aqui o show. Espera com o chipe. Então fique ele. Fica aqui. Fica aqui. Nunca acabou o número da bandeira, como é? Pera. Agora me pica. 096 4 64 46 65. Liga pode me liga pode mas tá um poncho xixi me taraiwa me senha chua ngam tangaiwa o que o antumi na phone mais o que sambona com o anda que so não bana nem bana mandre tu acha tava pera com 50 tu acha so bad mais o que é tu so baby não te confio com isso. O que é o neuro? O anime? Yante dede? Ronto dodo? Ai, guardama, chique, era imuno, mãe, chui. Kasango pamo ba patown pa po paria pamo guys paria na peace so you mo ejo ah na mukonga mo kule kanu ku kule mpondo ri mo wino ro futa kina sango vena ka umbo ka tom kitu chao serious ka tushi ngani shi mo ejo mo mona be fine mo na ri mika dira pona mika dira pa dare fonde ko nchito zi anja sango ko kuma areas de ko sango ba ka mesh ka mo ishi ba. Mas eu tá com isso, tá com isso. Ah, tá com isso, babaca. Mamãe, babaca, babaca, vai poncho. Não é minha avó, babaca. Mas eu com isso, tá com isso. Ah, tá com isso. Tá com isso. Não é minha avó. Não, mas eu vou te engaixar, babaca. A povo não engaixar, babaca. Porque eu vou engaixar, babaca. Se eu for engaixar, babaca. Camuloreira. Para ali, eu vou com um chito, babaca. Que quer ficar com uma. Mamona, bronca, meu bebê, que cai tanche, babaca. Mamona, que filho. Tá não vimos nem inglês. E a outra, na bagagem. E o bubacão. Eu vou passar.
Ultimate Vibes Music. Yama. P7. This is the quality we've been waiting for. Yam. Shangana na gayo shubwesha, njangara na magaya haba kwate fiwesha. Shangana na gero shubwesha, njangara na magero haba kwate fiwesha. So, sende, fiweshe, pangu tro chure fipepe nga so. Bise si, eno fiwesha na so. So, eno fiwesha na so. So, kanaite mpange poko. So, night them up and get poco. Yeah.